Então, se espiestes, olhem, vou descobrir uma nota de 100 euros ao Jaime Ramos. Jaime Ramos! Jaime Ramos! Olá, boa noite. Eu estou aqui. Eu estou um bocado cansado, que eu tenho descansado muito esta semana. E então, eu hoje vou para a Lapeira, que vai haver lá um arraial num bar. Apesar de vai estar para aquilo, vai estar mais ou menos cheio. Vai ter umas 10 pessoas, mais ou menos. Quando comecei a beber, não precisei de médico. Portanto, se tiver deixar de beber, vou deixar de beber paulatinamente. De vez em quando, de manhã, sinto mais tremor. Mas depois bebo logo um cálice e passa logo tremor. Não há problema. Porque quibombo é a bebida que mais nos alimenta. E eu prefiro este caralho. Este é difícil, pessoa que bebe vodka, e é difícil na madeira porque tem que beber a poxa. Tenho que beber 10 poxas para ficar bêbada, e é difícil para caraças. Gosto de beber normalmente poxa porque é amarelo, faz lembrar equipamento da minha equipa do país, de Crânia. Kiss me, Maria, and I will brave my croissant, espalha e paté, me rodeia no de fique esposa. You were good, Cat. Really good. But as long as I'm around, it'll always be a second best, see? You're so sexy. You smell so delicious. Are you hungry? Because maybe we could have dinner, then I kiss your face off.